Tende compaixão de nós, Senhor, e recordai a vossa aliança. Tende compaixão de nós, Senhor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros irmãos peregrinos, nesta alegria de estarmos reunidos ao redor da mesa da Palavra da Eucaristia, sejam todos bem-vindos a este santuário. Queremos saudar também os casais que hoje celebram suas bodas aqui conosco, entregando a vida deles nas mãos do Senhor e também de Nossa Senhora. E saudar aqueles que rezam conosco através dos meios de comunicação social. Para melhor celebrarmos estes santos mistérios, peçamos perdão pelos nossos pecados. Confessemos, confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Senhor nosso Deus, que dais a maior prova do vosso poder,
Quando perdoamos e vos compadeceis, derramai sobre nós a vossa graça, para que, correndo prontamente para os bens prometidos, nos tornemos um dia participantes da felicidade celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Baruque. Ao Senhor nosso Deus pertence a justiça, e a nós a vergonha que sentimos no rosto, como sucede neste dia ao homem de Judá e aos habitantes de Jerusalém, aos nossos reis, aos nossos chefes, aos nossos sacerdotes, aos nossos profetas e aos nossos pais, porque pecamos contra o Senhor. Não obedecemos ao Senhor nosso Deus. Não ouvimos a sua voz, nem seguimos os mandamentos que Ele nos deu. Desde o dia em que o Senhor fez sair os nossos pais da terra do Egito, até este dia, fomos rebeldes ao Senhor nosso Deus e procedemos levianamente, não querendo escutar a sua voz. Por isso, como vemos hoje, caíram sobre nós as desgraças e maldições que o Senhor predissera pela boca do seu servo Moisés, no dia em que fez sair os nossos pais da terra do Egito, para nos dar uma terra onde corre leite e mel. Não ouvimos a voz do Senhor nosso Deus, apesar das palavras dos profetas que Ele nos enviou. Mas cada um de nós seguiu as inclinações do seu coração, servindo deuses falsos e praticando o que é mal aos olhos do Senhor, nosso Deus. Palavra do Senhor. Fiéis aos animais da selva,
derramaram seu sangue em torno de Jerusalém, e não houve quem lhes desse sepultura. Tornámo-nos o opróbrio dos nossos vizinhos, a irrisão e o escárnio dos que nos rodeiam. Até quando, Senhor, vos mostrareis sempre irritado? E se reviverá como fogo a vossa indignação? Salvai-nos, Senhor, contra nós as culpas dos nossos pais. Corra ao nosso encontro a vossa misericórdia, porque somos tão miseráveis. Ajudai-nos, ó Deus, nosso Salvador, para a glória do vosso nome. Salvai-nos e perdoai os nossos pecados, para a glória do vosso nome. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus: Ai de ti, Corazim, ai de ti, Betsaida.
porque se em Tiro e em Sidónia se tivessem realizado os milagres que em vós se realizaram, há muito teriam feito penitência, vestindo-se de cilício e sentando-se sobre a cinza. Assim, no dia do juízo, haverá mais tolerância para Tiro e Sidónia do que para vós. E tu, Cafarnaum, serás elevada até ao céu? Até ao inferno é que descerás. Quem vos escuta, escuta-me a mim. E quem vos rejeita, rejeita-me a mim. Mas quem me rejeita, rejeita aquele que me enviou. Palavra da Salvação. Glória a vós. Caríssimos irmãos e irmãs, nesta alegria de podermos ouvirmos este Evangelho, que com certeza convida-nos a uma reflexão e um desafio de vida. Porque tanto a primeira leitura como o Evangelho fala-nos e nos convida-nos ao arrependimento, a reconhecer que muitas vezes nós estamos também fechados a palavra do Senhor, ao anúncio do Evangelho de Deus. Veja que Jesus, aqui nesse Evangelho, vai dizer palavras duras. Por que Jesus está dizer tão palavras duras a estas cidades de Corazim e Betsaida? Porque fecharam-se ao amor de Deus. Estamos aqui no contexto daquele evangelho que ouvimos há poucos dias, que Jesus enviou 72 discípulos para poder anunciar aquilo que ele ensinou, para poder anunciar a boa nova do reino. Mas muitos, ou muitas dessas cidades e lugares, não aceitaram a proposta do reino de Deus. E qual é a melhor e maior proposta do reino de Deus? O que Jesus oferece para nós, em primeiro lugar, é o perdão, o arrependimento. Abrir o coração para que o amor de Deus encha e preencha os nossos vazios. Vivemos sempre assim ao longo da história. O próprio povo de Deus reconheceu aqui nessa primeira leitura, através dessa oração de Baruque, que vai demonstrar basicamente aquilo que o povo de Deus estava a sentir ao voltar do exílio. Arrependidos, mas reconheceram a causa dos seus sofrimentos, foi por causa dos seus pecados. Por isso, diz Baruque na sua oração: ao Senhor nosso Deus pertence a justiça, e a nós a vergonha que sentimos no rosto. Por que que o povo de Deus está envergonhado? Porque reconhece que todas as vezes que caem, que todas as vezes que as coisas ruins lhe aconteceram na história, foi por causa da infidelidade à lei do Senhor. Foi por causa que fecharam o seu coração aos mandamentos de Deus. E ele mesmo aqui, nesta oração tão profunda, reconhece, e o povo de Deus também: não obedecemos ao Senhor nosso Deus, não ouvimos a sua voz e nem seguimos os mandamentos que ele nos deu. Isso é um reconhecimento que desde o dia em que o Senhor os libertou da escravidão do Egito, e ainda hoje nós, quando o Senhor nos libertou da escravidão do pecado, continuamos muitas vezes fechados a não obedecer os mandamentos do Senhor, a lei do Senhor, aquilo que Ele pede para nós. Parece com certeza que sim, somos um povo de cerviço dura. Somos muito difíceis, no entanto, não nos desanimemos, porque se aqui nós estamos, é porque o Senhor aqui nos chamou para podermos escutar a sua palavra e abrir o coração a Ele. O Senhor convida-nos sempre a poder voltarmos para Ele, a abrir o nosso coração,
não permitir que o egoísmo, não permitir que todo tipo de fechamento para com o Senhor e com os irmãos, nós possamos deitar fora da nossa vida. Mas o importante é que tanto o Evangelho e a primeira leitura convida-nos a voltar para o Senhor, a fazer uma memória da nossa caminhada de vida e fé, para podermos identificar quais as vezes que nós caímos no pecado, quais as vezes que nós abandonamos a voz do Senhor, seus mandamentos, por causa dos nossos caprichos, por causa dos nossos desejos e infidelidades, e quais as vezes que nós abrimos o coração para o Senhor, experimentando a sua misericórdia e também oferecendo a misericórdia àqueles que erraram contra nós. Seja no sacramento da reconciliação, que o Senhor nos convida, seja também no dia a dia da nossa vida, quando nós oferecemos o perdão para aqueles que nos ofenderam. Por isso, meus irmãos, hoje, diz ele aqui, como vemos hoje, caíram sobre nós as desgraças e maldições. Todas as vezes que nós trilhamos um caminho que não é o caminho de Deus, vamos cair na desgraça e na maldição. Porque aquele que não caminha em Deus, caminha justamente para uma decadência, para que cada dia mais vai chegar a cair no caminho da luz, no caminho da, que não é luz, no caminho da escuridão. Por isso, quem busca o Senhor é como alguém que busca sempre caminhar nessa luz que é Deus. Já dizia Francisco aqui em Fátima. Então, sentir essa misericórdia de Deus na nossa vida é justamente poder experimentar, estar cheio e repleto do amor de Deus que faz enxergar-nos os nossos pecados. Mas não só enxergar, mas também arrependermos e pedir perdão ao Senhor. Esta oração de Baruch deve ser também a nossa oração de cada dia, de não apenas chorar e lamentar os nossos pecados, mas também daqueles que convivem conosco, daqueles que também têm a mesma fé que nós, é justamente não apenas um pecado meu, mas também chorar o pecado dos outros, porque também muitos são infiéis ao Senhor, aos seus mandamentos. Por isso, escutemos os ai de Jesus. Ai de ti, Corazim, ai de ti, Betsaida. Porque se em Tiro e Sidônia tivessem realizado os milagres que em vós foram realizados, há muito tempo teriam feito penitência e também, com certeza, teriam se convertido. Jesus e seus discípulos passaram a anunciar a boa nova do Reino de Deus. Hoje, a Igreja vos anuncia a palavra do Senhor. Estamos com o coração aberto para acolher aquilo que o Senhor nos convida, aquilo que Ele orienta a nossa vida. Hoje, a Igreja convida-nos também a refletir sobre as nossas mazelas cotidianas, os nossos pecados, as nossas maldades, as nossas infidelidades. Nos arrependemos? E se nos arrependemos, buscamos o Senhor no sacramento da reconciliação? Ou será que somos mais um que dizemos que não temos pecado? Que não reconhecemos aquilo que nós fazemos de ruim, daquilo que fazemos mal às pessoas? Ficamos felizes com isto? O Senhor convida-nos a voltar para Ele, mas também a não ter medo da sua misericórdia, não ter medo de confiar no seu amor, mas ter sempre a esperança de que com Ele sempre venceremos. Com Ele, todas as graças teremos e seremos, com certeza, muito mais difíceis cair nas nossas fraquezas humanas. Cairemos, sim, mas com Ele venceremos, porque sempre daremos um passo maior para juntos crescer nesta graça divina. Quem vos escuta, escuta a mim. E quem vos rejeita, rejeita a mim e aquele que me enviou. Jesus diz que aquele que escutar os seus enviados é a ele que escuta. E aquele que o aceitar também aceita o próprio Jesus e o próprio Deus. Por isso, abramos o nosso coração para aceitar a mensagem evangélica aqui anunciada e em todos os lugares que nós vamos. Acolhamos o amor de Deus na nossa vida e assim experimentemos
esse amor de Jesus e daquele que o enviou, que é o Pai. Agradecemos e bendizemos a Deus por esses dons preciosos que a nossa vida sempre recebe do amor de Deus. Agradecemos os casais que hoje celebram as suas bodas, o testemunho que eles dão. E por isso, com eles, vamos rezar, pedir a Deus que continue a abençoar o seu amor, para que consigam ser fiéis àquele sim que prometeram no primeiro dia do seu casamento. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Então, nós temos aqui três joias diferentes, distintas, não é? Uma joia que é as bodas de prata, de ouro e diamante, não é? Isso é muito importante quando nós, não é, vemos o testemunho que vocês dão da perseverança. A vida não é fácil para ninguém, não é? Mas o amor supera tudo. E por isso que vocês estão aqui diante de Deus para agradecer, não é? Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimônio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Então, muitos parabéns. O coração imaculado de Maria possa sempre abençoar e que vocês se encontrem sempre, possam ver-se nesse sagrado coração que vos ama. Deus abençoe. Irmãos e irmãs, Jesus falou um dia às cidades que não aceitaram os enviados e também fala às que receberam e escutaram hoje. Peçamos ao Pai que atenda as nossas súplicas, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Para que o Espírito inspire às igrejas e aos pastores novas formas de fazer o primeiro anúncio de Jesus e de o aprofundar sempre mais nas comunidades. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que aqueles que se fecham ao Evangelho respeitem os enviados que lhe o anunciam e possam um dia abrir-se à luz que vem do alto. Oremos. Ouvi-nos, Senhor.
para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os cristãos, que neste tempo de exílio são rebeldes, ao Deus vivo, não escutando, para que os fiéis das nossas comunidades paroquiais saibam levar para a sua vida de todos os dias a alegria do encontro com o Senhor de misericórdia. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Pai bondoso e compassivo, que conheceis as nossas fragilidades, conduzi-nos com paciência e misericórdia por Cristo nosso Senhor. Oremos, irmãos, para que o meio do vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Deus de misericórdia, aceitai esta nossa oblação e fazei que por ela se abra para nós a fonte de todas as bênçãos, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dá-vos graças sempre e em toda parte por nosso Senhor Jesus Cristo. Nele quisestes instaurar todas as coisas e a todos destes a graça de participar da sua plenitude. Sendo ele de condição divina, aniquilou-se a si próprio e pelo sangue derramado na cruz, deu a paz a todo o universo.
Por isso foi exaltado sobre todas as criaturas, e torne-se para todos os que lhe obedecem fonte de salvação eterna. Por ele, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice de novo, deu graças, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor,
e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai o mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelo século dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo Jesus. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
as bênçãos espirituais em Cristo. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele, para que vivamos nele. Ele nos escolheu antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis em caridade na sua presença. Ele nos predestinou de sua livre vontade para sermos seus filhos adotivos por Jesus Cristo. Deus enviou ao mundo o seu Filho unigênito para que vivamos nele, para que fosse enaltecida a glória da sua casa,
Oremos. Fazei, Senhor, que este sacramento celeste renove a nossa alma e o nosso corpo, para que, unidos a Cristo neste memorial da sua morte, possamos tomar parte da sua herança gloriosa, Ele que vive e reina pelo século dos séculos. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Então desejo a todos vós um bom retorno para as vossas casas, uma boa continuação de um dia abençoado, junto à Nossa Senhora, e também que ela possa vos acompanhar todos os dias da vossa vida. Também, mais uma vez, saudar aqueles que rezam conosco através dos meios de comunicação social e aos casais que hoje celebram as suas bodas com as suas famílias. Recebamos a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Foi aos pães.